Isto não é para quem quer? É só para quem pode? Pois, é quem tem material, tu tipo tu. Quem tem? Louco, és do mostro, estou fodido já. Yeah. Está posto, estás empolgado? Isso é um bocadinho empolgado só. É só o início. É. Agora está melhor. Os primeiros é